aperta os dentes quando tá estressado? Vou te dizer que isso não é um hábito, tá? É o seu cérebro ativando o mecanismo automático de sobrevivência. Quando você vive tensão no trabalho ou em casa, onde quer que seja, ansiedade ou preocupação, o seu corpo ativa o sistema nervoso simpático, que é o sistema de alerta. Então ele prepara seus músculos para reagir, inclusive o seu músculo da mandíbula. Então estudos mostram que nesse estado a musculatura mastigatória ela também entra em contração involuntária. E é por isso que você acorda com dor no rosto, com dor de cabeça, com dor na mandíbula e até mesmo nos dentes. Os dentes podem ficar sensíveis. Então não é frescura e também não é culpa sua. É o seu cérebro tentando descarregar uma tensão que você não percebeu. Mas aí tem um problema. O problema é que quando isso acontece várias vezes, repetidamente, o seu sistema nervoso cria um padrão. Então, quanto mais estresse, mais a mandíbula ativa. E é por isso que em períodos difíceis, as coisas vão piorar. O seu sono, a dor na mandíbula, a disposição, o humor. Mas existem algumas estratégias que podem te ajudar de verdade. Como a respiração lenta para reduzir essa tensão muscular, relaxar o pescoço, relaxar o ombro, porque a tensão cervical aumenta mais ainda a contração da mandíbula, reduzir os estímulos antes de dormir, então luz forte, celular, evita, tá? Porque o cérebro em alerta aumenta o bruxismo. E fique claro, isso não substitui o tratamento, mas reduz a intensidade da contração e vai melhorar no conforto, naquelas dores de mandíbula, sensibilidade do dente e afins. Então, seu corpo fala o que a sua mente tenta ignorar. Quando você entende isso, tudo começa a fazer sentido.